Olá, meu povo da internet, tudo bem com vocês? Finalzinho de tarde, segunda-feira, e olha só que maravilha, a chuvinha começando aqui no Oroz, rapaz. Depois de um dia de uma quentura assim fora do normal, de um mormaço, assim agonizante. Olha só, finalzinho de tarde, início de noite, aí chega uma maravilha dessa, uma chuvinha. Começou devagarzinho, se Deus quiser. Já já aumenta, a madrugada vai ser bem melhor, se Deus quiser. Agradecer a todo mundo que nos acompanha em nossas redes sociais. Obrigado a vocês, aqui o sucesso foi, sempre será cada um de vocês. E a gente só tem a agradecer ao carinho que a gente tem recebido nesses últimos 10 anos aqui na internet. Isso mostra que a gente está no caminho certo. Isso mostra que a gente está aqui na jornada correta, né? De fazer sempre o melhor possível, sempre com muito respeito e responsabilidade. É assim que a gente trabalha e vai continuar. Sempre que a gente puder, a gente está aqui trazendo informações para vocês. E essa é a nossa missão aqui na internet, né? A gente agradece de coração. A gente já soma mais de 150 mil amigos em todas as nossas redes sociais e a gente só tem a agradecer primeiramente a Deus e a cada um de vocês que sempre estão nos acompanhando. E né, a gente só tem a dizer a palavra gratidão para vocês, viu? Gratidão, porque sucesso é cada um de vocês. Olha só como tá bonito o Oroz, olha. Lindo, lindo, lindo. Eu amo de paixão esse cantinho maravilhoso. E gratidão sempre é a palavra certa. E a gente está aqui pós pleito eleitoral que passou, né? Parabenizar aos eleitos aqui em Oroz, o Zé Rubens, a Jeane, a família 55 pela vitória. Vitória também dos vereadores eleitos. E a gente não entrou hoje no ar, no horário de meio-dia, porque ontem às 14h, né, eu tive um pequeno acidente de moto aqui na cidade, né, às 14h, e estou um pouco aqui avariado do pé, mas já estou aqui na medicação, se Deus quiser, em breve a gente está melhor. A gente vai voltar às nossas atividades normais, se Deus quiser. Então, por aqui eu trouxe só isso, ó. Começou a chover, já molhou aqui asfalto e o clima começa a amenizar. Pedi a Deus que mande mais chuva, chuva da esperança, chuva da alegria, chuva da fartura. E é isso, agradecer sempre a Deus e a cada um de vocês. Se vocês puderem, compartilhe esse vídeo em suas redes sociais, nos acompanhe aqui na página do Portal Oroz, do Josenberg Vieira, lá no Instagram, @ Josenberg Vieira. A gente só tem a agradecer o carinho de cada um de vocês. Repito, aqui vocês são um grande sucesso. Um cheiro no coração e até a qualquer hora com mais notícia, com mais informação nessa nossa missão de bem informar cada um de vocês. Obrigado, meu povo!